Começando mais um vídeo aqui, meu querido e minha querida. Se você é novo por aqui, já vai se inscrevendo no canal e compartilhando o vídeo, comentando. Faça o seu pedido aí, tranquilo, tá? Que é o canal que você vai aprender realmente a fazer desenho realista. Olha só, aqui é a nossa segunda aula. A primeira eu vou deixar no card, que eu não sei se o card é desse lado. Se eu tiver, me desculpe, se eu estiver errando, tá? Mas sempre eu vou deixar aqui uma lista de vídeos aí no card pra você aprender outros tipos aí de desenhos. Olha só, eu tô usando aí, ó, um lápis comum. Esse lápis que você acha em qualquer papelaria, tá bom? Aqui da Faber-Castell, tá dizendo número 2. Vamos usar ele. Quero fazer aqui todo o céu, né? Que é esse fundo aí, ó, bem suave. Eu pedi desculpa aí na primeira aula, porque o que aconteceu? Os traços não deu para aparecer bem, por mais que eu regulei aqui a lâmpada, a luz aqui, tá? No meu estúdio, mas eu não consegui um resultado legal. Eu peço desculpas aí para vocês. Olha só, aqui precisa ser mais bem suave. Se você tiver um lápis H, melhor ainda, tá? Quanto mais claro que é melhor. Eu tenho ali, mas eu tô com preguiça de buscar ele. Então, olha só, eu já posso fazer um detalhe aqui, ó. Olha só, eu posso criar aqui uma nuvem. Por exemplo, eu venho pintando aqui, o que eu vou fazer? Eu vou pressionar mais um pouco, né? Nesse mesmo sentido, tá? Eu posso pressionar mais um pouquinho aqui, sem problema. Já cria o efeito de uma nuvem, de uma forma bem fácil e bem simples, tá? Eu posso descendo aqui, criar outro aqui, pressiono um pouco lá, tá? Fazendo o mesmo efeito, né? Você percebe que já fica o aspecto da nuvem, né? Agora a gente vai passar um papel higiênico ou papel toalha. Se você tiver algodão também serve. Beleza? Pra gente poder dar uma suavizada nesse céu. Tirar esses riscos de lápis. Pra ficar mais realista. Você vai passando assim, ó. De leve, ó. Ó. Olha aí o céu, minha gente, tá ficando bom, hein? Parece que tá ficando bom. Agora a gente, o que você acha da gente escurecer mais um pouco aqui na ponta? Deixar mais uma... Acho que eu vou escurecer mais esse barrado aqui, pra ficar dando aquele aspecto que vai vir mais chuva, né? Que legal. Vou dar mais um escurecido aqui. Vou postar essa aqui lá no Instagram, tá? Vou postar esse desenho no Instagram, você já vai lá. Já segue a gente lá no Instagram. Beleza? Se você quiser um treinamento também completo, tem o meu curso online, tá? Se você é novo por aqui. Lembrando que esse treinamento que eu fiz, né, o curso online, ele tá no preço promocional, tá, gente? Conforme eu vou atualizando, o preço dele vai aumentar. Mas você que adquiriu, pode ficar tranquilo que não vai aumentar para você. O preço vai continuar o mesmo. Então você que não adquiriu ainda, corre lá. Aproveite o preço de lançamento. Vou estar pintando desse jeito aqui, ó. Tá? Meio que, ó, eu tô meio que arredondando. Beleza? Deixando algumas falhinhas. Tá? Eu posso passar. Eu posso, para facilitar ainda para mim, eu posso passar primeiro uma gramatura de leve, que é essa aqui, ó. Posso passar ela todinha no caule, né? Esse risco eu vou ter que sumir ele. Esses riscos das laterais, que desenhos realistas não aparecem essas botas, tá? Então vai ter que sumir ela de todo jeito. Então o que a gente faz? A gente vai dar uma escurecidinha. Tô com lápis comum aqui, tá? Aqui nesse beiral aqui, ó. Dá uma escurecidinha bem de leve. E vem trazendo aqui pro meio claro, tá? Escurecidinha de leve. E aqui pra cima a gente vem clareando. Mesma forma
A gente continua, ó. Com esse mesmo lápis, que estou com lápis comum aqui, beleza? Se você tiver um H, pode ser também um HB. Você viu que eu fiz aqui, ó. É bom para você colocar um papelzinho, pra você não sujar aqui, tá? Papelzinho para você colocar a mão em cima. Olha só, eu dei uma trabalhada aqui só para sumir. Beleza, agora a gente vai e continua esse processo aqui, ó. Você pode ver, é como se tivesse como se fosse esse formato aqui, ó. Vou mostrar aqui, ó. Tá? Beleza? Você continua aí com ele. Uns pontos sim, outros pontos não. Tá bom? Agora só os fiozinhos. Mais escuro, que é o tempo com 6B. Você pode pegar outra gramatura aí, nem problema. E vai, faz umas manchinhas dentro aí, na beirada dessa mancha clara. Você faz aí. Essa parte da árvore, então eu tô até mudando de posição aqui para ficar bom para você ver. Olha só, eu vou dar uma escurecidinha, lembrando que eu quero sumir esse risco, né? Eu quero sumir esse risco, então eu preciso dar uma leve entrando para dentro da árvore. Eu tô pegando mais leve, tá? Estou pegando pesado só no começo aqui. Esse galho aqui em cima, tá? É o mesmo processo, tô com lápis comum aqui, ó, bem de leve. Aqui vai ser, vou pegar mais escuro, vou pegar, vou apertar um pouco aqui, tá? Porque esse daqui vai exigir um pouco. Da mesma forma aqui. Então, continuando aqui. Aqui, pretinho. A gente pode fazer com lápis mais escuro. Que aí eu vou usar agora o 6B. Tá? Porque eu gosto de usar ele. Então, o que acontece? A gente vai escurecer mais aqui. Bem mais aqui.
passar um pincel. Vamos passar um pincel aqui agora. Nesse exato momento. Vamos começar aqui, ó. Olha só. Porque o pincel, ele não tira o que a gente fez, né? Ele faz só suavizar, dar acabamento e deixa exatamente o que a gente quer que fica, né? Lembrando que esse papel também ajuda muito. Não é o papel Fabiano, tá? Esse papel aqui, ó. Beleza? Passar um papel higiênico aqui, ó. Tá aí o caule. Você pode também fazer aqui no meio. Você pode dar uma escurecidinha aqui também no meio, ó. Só aqui. Você vê quanto mais você vai mexendo, vai ficando mais original. E essa árvore aí, o que a gente vai fazer com essas folhas mesmo? A gente vai fazer o seguinte, a gente vai pegar bem pesado aqui, fazer tipo um monte de... A gente não tem regra aqui, tá? A gente vai fazer um monte de movimentos assim, ó. Aleatório aqui, ó. Pra gente ver que na verdade que vai sair. Eu vou fazer aqui mais galhos, né? A gente fazer aqui, ó. Agora começa mais dela aqui também. Beleza. Agora a gente vai fazer o seguinte, ó. Ó, ó. Ó, um monte de Z, um monte de S, tá? Deixando umas falhas. Alguns pontos a gente aperta mais, outros a gente aperta menos, tá? Esses mais de baixo a gente aperta mais, tá? Porque eles é as partes que ficam por trás, né, lá por dentro, por baixo da árvore, né, das as folhagens que tá por baixo, tá? E as que tá por cima a gente deixa mais leve, que é essas aqui que tá pegando brilho, uma claridade que tá vindo desse lado, ok? Da mesma forma a gente deixa essas de cima também.
A borrachinha, dá uns toquezinhos assim. Pode pegar aí um pincelzinho em algum lugar, dá uns pontos que você acha que merece dar uma pinceladinha. Essas montanhas. Então, galera, com aqui o lápis, continua aqui com o lápis. Eu tô com o lápis 6B, 6Bzinho, tá? Pra fazer aqui essas arvorezinhas. Olha só que bacana. Escurecendo bem aqui em alguns pontos aqui no tronco, aqui embaixo, né? Pra mostrar como se fosse, acho que uma savana, né? Lá longe. Essas árvores, né? Da mesma forma, aqui. Ok, a gente pode pegar agora. A gente pode pegar o algodão agora, ó. A gente pode escurecer alguns pontos, que a gente quer escurecer mais. Então, pessoal, para a aula não ficar muito grande e nem muito cortada, a gente vai dar continuação na próxima aula, beleza?